Bom, olá, bom dia ou boa tarde a todos e todas. Meu nome é Guilherme Melo, eu sou professor de economia da Unicamp, também faço análise de conjuntura econômica aqui para a Fundação Perseu Abramo. E eu queria iniciar essa nossa conversa, que infelizmente será um monólogo, porque é gravado, não será um diálogo, mas tenho certeza que vocês terão condições de, a partir dessa fala, desenvolver uma série de debates que são importantes para a análise de conjuntura no nosso país. Eu queria iniciar essa fala focando em uma das questões centrais da economia brasileira, do país, né, do Brasil, em 2016. Qual seja, qualquer análise de conjuntura que nós queiramos realizar nesse ano, ela precisa necessariamente se iniciar por uma análise da conjuntura política. E isso não é um fato, digamos assim, corriqueiro na construção de cenários econômicos no Brasil. Não que a política não influencie, é evidente que o cenário político sempre influencia as decisões e o cenário econômico. Isso está claro para todas as pessoas que têm um mínimo de capacidade de análise de conjuntura, sabem a importância da conjuntura política para a determinação do cenário econômico. A questão é que, a partir de 2015 em particular, mas já em 2014, o cenário político ganhou uma dimensão, digamos assim, decisiva ou estrutural na análise de conjuntura. Então, vários colegas meus, inclusive do mercado financeiro, que constroem cenários econômicos, eles passaram a iniciar a pautar a construção do seu cenário de 2016, não mais por variáveis tipicamente econômicas, como inflação, expectativa de crescimento do PIB, emprego, desemprego, mas sim pela questão política. Por quê? Porque caso o analista de conjuntura assuma que a crise política vai se deteriorar, o golpe, o impeachment vai ganhar força e isso vai gerar uma instabilidade política profunda, essa suposição afeta decisivamente um conjunto de indicadores econômicos e não há ministro da Fazenda ou presidente do Banco Central que seja capaz de, através de políticas de Estado, evitar o colapso da economia caso essa instabilidade política prossiga e se aprofunde. Entretanto, caso um analista parta de outro pressuposto, do pressuposto de que o governo vai conseguir superar essa crise, superar a tentativa de golpe, a tentativa de impeachment, e ao mesmo tempo reconstruir uma base mínima de apoio no Congresso e principalmente na sociedade, você já parte de um outro cenário, onde as variáveis macroeconômicas são menos instáveis e existe até a possibilidade de algum tipo de política anticíclica, de política de recuperação econômica. Então, eu acho que qualquer debate de conjuntura em 2016 deve se iniciar com um debate, uma análise da conjuntura política. Eu vou fazer uma curta análise dessa conjuntura para poder então iniciar o debate dos outros elementos, o elemento internacional e o elemento propriamente econômico nacional. Do ponto de vista da análise da conjuntura política, eu diria que aparentemente nós terminamos 2015 melhor do que nós estávamos em meados de 2015, né? 2015, a presidenta Dilma começa com uma taxa de aprovação razoavelmente elevada, em torno de 30, 40%. Não podemos nos esquecer que há 2 meses antes, né, no final de 2014, ela havia vencido a eleição, uma eleição dura, uma eleição disputada, mas que a vitória dela foi garantida por um discurso de mais mudança. Esse era o lema, certo? Muda mais, mais mudanças. Mudanças em que direção? Na direção da implementação do estado de bem-estar social, do combate à pobreza e à miséria, do aumento do emprego, da retomada do crescimento econômico. Esse havia sido o mote da campanha da presidenta Dilma
em contraposição aos discursos oposicionistas que pregavam a austeridade fiscal contra a inflação, o aumento da taxa de juros, uma sinalização em direção aos anseios do mercado financeiro. A presidente Dilma, naquele momento, rejeitou essas hipóteses e defendeu o prosseguimento de um governo progressista, um governo que alguns chamam de desenvolvimentista, mas evidentemente com algumas correções de rumo, em particular nas concessões de benefícios à iniciativa privada. Esse cenário construído durante a eleição sofreu uma imediata ruptura no momento pós-eleitoral, quando a presidente Dilma anuncia o seu novo ministério, tendo como grande o ministro mais forte desse novo ministério, o ministro da Fazenda, Joaquim Levy. Um apoiador de Aécio, um sujeito que ajudou a construir, inclusive, o programa do Aécio Neves, certo? Que é verdade, já havia participado de governos do PT no passado, como no primeiro governo Lula, durante o momento que o ministro Palocci era ministro da Fazenda, mas que tem uma visão liberal, absolutamente alinhada com o mercado financeiro e que vinha do Bradesco, uma coisa bastante criticada pelo PT e pela presidente Dilma durante a eleição, era o fato de que os seus adversários sugeriam colocar banqueiros no cargo de ministro da Fazenda. E, no entanto, o Joaquim Levy, apesar de não ser propriamente um banqueiro, já que ele não é dono do banco, mas ele adivinha de uma posição de direção do principal banco do país, né? Essa aposta da presidente Dilma, na minha concepção, visava sinalizar um ajuste para o mercado financeiro, sinalizar que ela estaria disposta a negociar, digamos assim, termos de pacificação com o mercado financeiro e com parte dos empresários que haviam entrado no discurso do mercado financeiro, mas, ao mesmo tempo, essa tentativa política não rendeu os frutos esperados, ou seja, nem o mercado financeiro se pacificou, nem os empresários viram nessa indicação uma indicação de que a economia iria retomar o seu crescimento e, principalmente, os eleitores, aqueles apoiadores da presidente Dilma, se viram profundamente frustrados pelo que muitos consideraram uma traição, uma negação daquilo que foi proposto durante a eleição. Então, ao longo do ano de 2015, você pode observar esse movimento, qual seja, um movimento de deterioração da base de sustentação da presidente Dilma. Ela não conseguiu nem conquistar os setores oposicionistas e nem manter a sua base de apoio popular e social que elegeu ela no segundo turno da eleição de 2014. Essa deterioração do capital político ocorreu muito rapidamente. Em questão de 2 meses, a popularidade da presidente Dilma saiu em torno de 40% para algo próximo de 10%, e lá se manteve até o final de 2015 e início de 2016. Isso mostra o quê? Mostra que a estratégia política da presidenta Dilma de tentar se conciliar com o mercado financeiro, com os setores empresariais, etc., através da nomeação do Joaquim Levy e da adoção de uma política econômica muito similar àquela defendida pelos seus opositores, pelo Aécio e pela Marina, politicamente foi um fracasso. Essa estratégia, do ponto de vista político, foi um fracasso. Essa deterioração do apoio popular abriu espaço para a deterioração também do apoio parlamentar, uma vez que diversas manifestações tomaram as ruas do país e a própria base de sustentação do governo se sentiu desobrigada de apoiar um governo tão impopular, né? Acrescente-se a isso a derrota política na eleição para presidente da Câmara dos Deputados, que levou o Eduardo Cunha à presidência da Casa, um inimigo que se declarou realmente oposição já em meados de 2015,
se declarou rompido e oposição ao governo, apesar de que, mesmo no momento eleitoral, isso já era evidente que o Eduardo Cunha era oposição à presidenta Dilma e ao governo. Então, essa conjunção de fatores que se retroalimentam, ou seja, a perda do apoio popular junto com a perda do apoio parlamentar, levou a um cenário de verdadeira crise política, um impasse político, onde o governo perdeu muita força de implementar a sua agenda. Mesmo assim, o governo conseguiu aprovar diversas medidas decisivas dos pacotes de medidas pedidos pelo então ministro Joaquim Levy. Então, as medidas provisórias de revisão do seguro-desemprego, de revisão do seguro de defeso, de revisão da seguridade social em vários aspectos, a retomada de alguns impostos, o aumento de alguns impostos que não dependia de decisão legislativa, não é? Então, uma série de medidas do chamado ajuste fiscal foi aprovado, mesmo com o governo tendo muita dificuldade no parlamento. Mas o final do ano mostrou que o desgaste político não viria sem custo, a partir do momento em que o deputado Eduardo Cunha aceita o pedido de impeachment protocolado pelo jurista e pela oposição, pelo jurista Libicud e pela oposição, criando um cenário de profunda incerteza sobre a continuidade do governo. Esse cenário de profunda incerteza é que alimentou uma deterioração muito grande da economia ao longo de 2015, mas muito mais forte no final de 2015. E ele só foi contrarrestado pelas mobilizações em defesa do governo no final de 2015. Quer dizer, no final de 2015, as manifestações contrárias ao governo se esvaziaram, perderam força, e as manifestações em defesa do governo ganharam força. Então, esse cenário, junto com a decisão do STF e junto com alguma convicção das lideranças partidárias de que o governo tem votos suficientes para superar o cenário de impeachment, faz com que 2016 se inicie sob um outro paradigma, qual seja, sob a expectativa de soterrar de uma vez por todas o discurso do impeachment, o discurso do golpe, e aí sim o governo poder reconstruir a sua base de apoio, independente de se o presidente Eduardo Cunha se manter ou não à frente da Câmara dos Deputados. Alguns acham que é melhor que ele se mantenha, porque ele é o antagonista do governo, outros acham que é melhor que ele saia, porque ele bloqueia uma série de ações necessárias, para alguma série de reformas necessárias para o desenvolvimento do país. No entanto, independente disso, o que importa é o governo conseguir superar o impeachment e conseguir reconstruir a sua base de apoio parlamentar e na sociedade. Feita essa primeira análise, esse primeiro cenário da conjuntura política em 2016, vale a pena também fazer um parênteses, uma análise rápida da conjuntura internacional. Nós sabemos que o Brasil não é um país que vive isolado do resto do mundo, nem do resto da América Latina, e que o cenário internacional se complexificou muito nos últimos meses, né? A deterioração da economia chinesa, a eleição do Macri na Argentina, a expectativa frustrada de retomada mais acelerada da economia americana, o prosseguimento da crise europeia, todos esses são elementos que devem ser levados em consideração para posicionar o Brasil no cenário global e entender como ele pode afetar a economia brasileira. Eu diria que a economia brasileira foi uma das economias mais afetadas pela crise internacional a partir de 2010. Por quê? Porque ela foi alvo de uma profunda especulação com a sua moeda, que fez com que o real se mantivesse muito valorizado entre 2010 e 2000, 2000 em torno de meados de 2010 e 2012, 2013. Então o real ficou muito valorizado. Isso prejudicou a indústria brasileira, prejudicou as empresas brasileiras, prejudicou as exportações brasileiras e acrescentou
volatilidade no mercado nacional. Tanto que a desvalorização cambial, quando veio, foi muito rápida. Só ano passado a gente teve mais de 50% de desvalorização cambial. Outro fator importante para nós entendermos a crise econômica brasileira, que já tem seu início em 2014, mas se aprofunda em 2015, é o mau desempenho das economias centrais e da América Latina. Então, o Brasil dependia muito de suas exportações para a China, em parte para a Europa, e isso, obviamente, teve uma grande desaceleração. A Vale do Rio Doce está sofrendo muito o impacto dessa desaceleração chinesa. A Petrobras, por outro lado, assim como todo o setor de petróleo do mundo, está sofrendo isso. Não é só a Petrobras, vamos ser claros, quase 50% do setor petrolífero norte-americano está à beira da falência devido à queda do preço do petróleo. Então, vários fatores internacionais influenciam na dinâmica econômica do Brasil. Ele foi muito afetado pela crise internacional a partir de 2010, mas eu diria que agora, com a desvalorização do câmbio, não que o Brasil vá retomar o seu crescimento a partir das exportações. Isso está fora de questão, até porque a participação das exportações no PIB brasileiro é baixa. Mas é muito provável que o setor externo, que nós chamamos de setor externo, passe a contribuir positivamente, não mais negativamente, com o crescimento econômico. Até 2014, o setor externo vinha contribuindo negativamente com o crescimento econômico. Ele vinha tirando dinamismo da economia brasileira. A partir de 2015, e a expectativa é que isso prossiga com mais força em 2016 e 2017, é que o setor externo contribua positivamente com o crescimento da economia brasileira, puxe para cima o crescimento da economia brasileira, com ampliação dos saldos comerciais e até, alguns já esperam, a zeragem do déficit nominal no balanço de pagamentos brasileiro, o que nos deixa em uma posição bastante confortável do ponto de vista da necessidade de dólares. Quer dizer, o Brasil hoje não precisa de dólares da mesma forma que em outros momentos de sua história. Nós temos amplas reservas internacionais, nós temos um déficit em transações correntes cadente, que pode até ser zerado, e nós temos uma grande entrada de investimento estrangeiro, até porque o Brasil ficou barato, como dizem por aí, porque a desvalorização cambial deixa as empresas brasileiras a um custo menor em dólar e, portanto, atrai investimentos estrangeiros. Então, do ponto de vista do financiamento internacional, nós estamos em uma situação razoavelmente confortável, né? Mas é evidente que a instabilidade do cenário externo influencia a economia brasileira. Então, um prosseguimento da desaceleração chinesa, uma eventual crise financeira na China ou mesmo nos Estados Unidos, um aumento mais pronunciado da taxa de juros norte-americana, uma retomada da crise europeia, seja com uma vitória de um governo muito à esquerda ou muito à direita em algum país que fragilize a União Europeia. Todos esses cenários são possíveis e, obviamente, podem afetar a economia brasileira em 2016. Então, temos que continuar com os olhos bem abertos para o cenário externo. Não à toa, o Banco Central decidiu não elevar a taxa Selic no começo de 2016, usando como argumento, em primeiro lugar, a deterioração da atividade econômica no Brasil, mas, em segundo lugar, e isso provavelmente vai ficar evidente na ata do Banco Central, que a deterioração do cenário internacional impede a gente de tomar medidas como, por exemplo, o aumento da taxa de juros, já que a queda da atividade no resto do mundo tornaria um aumento da taxa de juros brasileiro uma esquizofrenia, digamos assim. Enquanto o mundo inteiro está baixando juros, o Brasil seria o único país a estar aumentando juros nesse momento. Então, temos que continuar com os olhos bem abertos para o cenário internacional. E, por fim, temos que trazer essa análise para o campo da economia nacional. O que esperar, né, da conjuntura brasileira, qual o cenário econômico brasileiro para 2016 do ponto de vista da economia? Bom, com essas incertezas muito pronunciadas, a incerteza política e a incerteza externa muito pronunciadas,
É muito difícil você cravar com algum grau razoável de certeza um cenário econômico. Ou seja, o Brasil vai prosseguir em ampla recessão ou ele vai recuperar-se da recessão e ter um pequeno crescimento ou até um pequeno decrescimento, mas um decrescimento muito inferior ao de 2015. Essas questões estão no ar, assim como questões como a inflação brasileira, ela vai convergir rapidamente para o centro da meta ou ela vai permanecer mais elevada por mais alguns anos? O desemprego, ele vai continuar crescendo como ocorreu em 2015? Ele vai acelerar o seu crescimento ou ele vai passar a decrescer em 2016? Todas essas questões são questões que estão colocadas para a construção de cenários em 2016. Eu vou tentar analisar rapidamente essas três questões: crescimento, inflação e emprego, mas colocando muito mais dúvidas e questionamentos para vocês debaterem do que necessariamente certezas que eu venho aqui trazer para vocês. Então, primeiro ponto de vista, eu acho que a gente tem que analisar a questão da atividade econômica. A atividade econômica no Brasil zerou em 2014, teve crescimento zero em 2014. Havia alguma expectativa de retomada do crescimento em 2015, mas uma combinação de fatores fez com que 2015, ao invés de ser o ano da retomada, fosse o ano da recessão, o ano da queda do crescimento, da queda do PIB, que vai ser expressiva. Provavelmente 2015 vai fechar com uma taxa negativa de crescimento entre menos 3,5 e menos 4. Então, é uma crise, é uma recessão expressiva, não é? E a grande questão é como sair dessa crise e como retomar o crescimento. O governo colocou isso como sua meta principal, como sua meta central, juntamente com a redução da inflação e a reorganização das contas públicas. O que é mais interessante de se pensar é que a reorganização das contas públicas, num primeiro momento, com o ministro Joaquim Levy, era colocado como condição fundamental para a retomada do crescimento. Ou seja, se você não conseguir fazer grandes superávites primários, você não consegue retomar o crescimento. Hoje já há um entendimento de que o contrário é verdade. Se você não conseguir retomar o crescimento, você não vai conseguir reorganizar as contas públicas, pelo simples motivo de que a receita pública cai mais do que o PIB. Porque a primeira coisa que o empresário deixa de pagar, obviamente, é o imposto. Ele não vai deixar de pagar o seu funcionário, que senão o funcionário não trabalha e não produz. Ele também não pode deixar de pagar o seu fornecedor, senão o seu fornecedor não fornece os insumos e matérias-primas e ele também deixa de produzir. Mas se ele deixar de pagar o imposto, provavelmente virá um refis, ele vai pagar mais tarde. Então, a queda tributária é muito rápida, foi muito expressiva, mais de 6% em 2015. E as despesas tributárias, as despesas do governo, elas são razoavelmente fixas. 90% do orçamento federal é carimbado, é fixo, tem destinação certa. Então não pode ser cortado. Portanto, a tentativa de fazer um ajuste fiscal em uma economia, a tentativa de fazer um ajuste fiscal em uma economia que já se encontrava em desaceleração, à beira da recessão, não é? E com a única fonte de crescimento sendo os investimentos públicos, fez com que você reduzisse em 40% os investimentos públicos e aí sim, de uma vez por todas, jogasse a economia na recessão. Essa visão parece ter sido superada pelo governo. Não que o governo vá abandonar a sua meta de ajuste das contas públicas, mas ele trabalhará com uma meta conjunta. Para ajustar as contas públicas, é preciso retomar a atividade. E para retomar a atividade, é preciso retomar os investimentos, é preciso retomar o crédito, é preciso retomar a confiança do empresário e dos consumidores. Então, essa mudança na visão do governo, que está em grande medida expressa politicamente com a saída do Joaquim Levy e a entrada do ministro Nelson Barbosa, ela tem os seus limites políticos. E é o que nós vamos descobrir em breve quais eles são. Ou seja, o governo ele coloca como centro de sua estratégia a retomada do crescimento. Mas o que ele fará para promover essa retomada?
Ele vai promover mais investimento? Ele vai realmente ampliar o crédito? Mas e se não há demanda por crédito? Como ele vai fazer para ampliar o crédito? Me parece evidente que para retomar a confiança do empresário, a confiança dos consumidores, não basta oferecer crédito. Tem que oferecer demanda. O Brasil precisa encontrar alguma fonte que nós economistas chamamos de demanda autônoma, ou seja, uma demanda que não dependa de outros fatores. Então, a demanda do empresário, ela depende da retomada da confiança da economia, da retomada do crescimento da economia. Em uma economia que não está crescendo, o empresário não vai investir. A retomada da confiança das famílias depende de uma estabilização do desemprego, depende de uma melhoria da renda, e isso também não está no horizonte de curto prazo. Portanto, as fontes de demanda autônoma que a economia brasileira possui hoje são duas. Uma é o setor externo, que com a desvalorização cambial pode ajudar no crescimento econômico. Mas, como eu disse anteriormente, ele é pequeno. Então, não vai ser ele o responsável por tirar o Brasil da recessão. Ele pode colaborar, mas não pode ser o centro da estratégia. A outra são os investimentos públicos e investimentos públicos em parceria com o setor privado. Investimento em infraestrutura, em rodovias, em ferrovias, portos, aeroportos, infraestrutura de energia elétrica, infraestrutura logística, infraestrutura urbana como metrô, BRTs, VLTs e até mesmo infraestrutura social, certo? Que o Brasil tanto carece. Esses investimentos têm um potencial que nós chamamos de multiplicador. Eles geram emprego, eles geram renda, eles geram gastos, eles possibilitam as pessoas tomarem crédito e consumirem mais. E a partir desse aumento e retomada do salário, do emprego, da renda, do crédito, os empresários voltarão a investir. Mas como o governo pode fazer para retomar os investimentos públicos? Num cenário em que há uma pressão enorme sobre o governo para cortar gastos públicos. Bem, aí vem uma questão que não há uma resposta unânime por parte dos economistas, nem dentre os economistas que nós chamamos de economistas de esquerda. Alguns acham que o governo deve realmente ampliar o seu déficit público, ou seja, abandonar qualquer tentativa de estabilizar a dívida pública no curto prazo, ampliar o seu déficit no curto prazo, para promover os investimentos, porque esses investimentos vão gerar emprego, renda e no longo prazo vão gerar mais arrecadação pública. E essa arrecadação pública vai fazer com que você, num prazo médio-longo, você volte a estabilizar as finanças públicas. Essa é uma das apostas. Outra aposta, que me parece mais razoável diante do cenário político atual, é você fazer uma combinação de fatores. Você ir buscar, por exemplo, crédito com o banco dos BRICS, que é um banco que o Brasil é sócio signatário e que tem uma verba razoavelmente grande para financiar obras de infraestrutura, inclusive no Brasil, fazer parcerias com a China, fazer parcerias com outros países para fazer investimentos em infraestrutura, como, por exemplo, ferrovias, rodovias que interessam às empresas desses países. E até mesmo, por que não, lançar mão de uma pequena parcela das reservas cambiais, que hoje são bastante volumosas no Brasil e também bastante custosas, porque manter reservas custa caro, porque o governo ele paga a taxa de juros do Brasil, 16, 15%, e recebe a taxa de juros dos Estados Unidos, 2% ao ano. Então existe um diferencial entre o que ele paga para manter a reserva e o que ele recebe para manter a reserva. Então a reserva é um seguro contra instabilidades internacionais, mas um seguro muito caro e que o Brasil não tem feito uso recentemente. Então a gente poderia usar uma pequena parcela, por exemplo, 30 bilhões de dólares das reservas, que não é nem 10% das reservas que o Brasil tem, para construir um fundo de investimento que você vai juntar o empréstimo do Banco dos BRICS, parcerias com governos como o governo chinês e outros governos, empréstimos eventualmente, por exemplo, do BID, Banco Interamericano de Desenvolvimento, do CAF e de outros setores, para você montar um fundo de investimento em infraestrutura logística e infraestrutura social, onde os projetos seriam escolhidos a dedo, certo?
bastante bem selecionados, para que você escolha os projetos que, ao mesmo tempo que gerem mais emprego, que gerem mais renda, que gerem mais efeito multiplicador pelo tecido econômico, sejam também os projetos que melhorem mais a distribuição de renda, que melhorem mais a infraestrutura logística, que reduzam mais os custos de produção, ou seja, projetos que apontem para o Brasil que nós queremos no futuro. Então, eu creio que essa seria a estratégia mais razoável, e deixo aí para o debate de vocês, a estratégia mais razoável para nós encontrarmos essa tão necessária fonte de demanda autônoma para nós sairmos da recessão atual. E a saída da recessão atual está umbilicalmente ligada com o cenário do mercado de trabalho. O mercado de trabalho brasileiro, que vinha se mantendo inabalado, apesar da crise e da desaceleração até 2014, sofreu um grande baque em 2015. Em parte, esse era o objetivo do ajuste recessivo do Joaquim Levy. Era realmente aumentar o desemprego, porque aumentando o desemprego você reduz os salários, e ao reduzir os salários, em tese, você reduziria as pressões inflacionárias, ao mesmo tempo em que você reduziria os custos de produção, fazendo com que os empresários investissem mais. Essa era a estratégia do Joaquim Levy. Essa estratégia deu errado, por motivos evidentes. Quando você recua, ou quando você diminui o emprego e diminui o salário, você diminui a demanda. E o empresário, ele não produz porque está mais barato ou mais caro produzir. Ele produz porque ele tem expectativas de vender o seu produto com uma determinada taxa de lucro. Dada a redução da demanda, dada a redução do emprego, dada a redução do crédito, os empresários não viam perspectivas de vender os seus produtos. Portanto, eles também pararam de investir, o que ocasionou a recessão que nós vimos em 2015. Então, eu acredito que o novo ministro, o ministro Nelson Barbosa, ele tenha se atentado para essa questão, e a presidente Dilma já deixou claro que o objetivo central é conseguir, ao mesmo tempo, retomar o crescimento e não permitir a ampliação do desemprego, porque essas duas coisas estão ligadas. Se o desemprego aumenta, o crescimento cai, porque você tem menos demanda. Então você precisa reativar a demanda para reativar o emprego. Quando você reativar o emprego, automaticamente ele vai retroalimentar o crescimento econômico. Ele vai promover o crescimento econômico. Então, o cenário para 2016 é que provavelmente até o final do primeiro semestre ainda ocorra aumentos do desemprego. Mas caso o governo consiga elaborar um pacote de medidas que promova a retomada da demanda e a retomada do crescimento, você vai começar a ver uma recuperação gradual do mercado de trabalho até o final de 2016. Esse seria um cenário otimista, obviamente, onde o governo, além de superar o impeachment, conseguiria emplacar uma proposta, um projeto de retomada do crescimento econômico e, sendo mais otimista ainda, que não só ele emplaque politicamente isso, mas consiga ser bem-sucedido na sua execução, na execução desse projeto de retomada do crescimento. E, para finalizar, queria falar um pouco da inflação. A inflação é um elemento muito importante, é um elemento decisivo, inclusive, para a popularidade do governo. Já existem várias pesquisas políticas que mostram que um dos temas mais sensíveis para a população é o tema da inflação. Então, quando você aumenta a inflação, você automaticamente perde popularidade. E a tentativa do ajuste recessivo do ministro Joaquim Levy não só promoveu recessão e desemprego, como, curiosamente, promoveu também o aumento da inflação por causa do reajuste dos preços administrados e da desvalorização cambial. A expectativa para esse ano é que os preços administrados sejam reajustados em valores bem inferiores, porque já foram realinhados em 2015, e que a desvalorização cambial seja bem menor do que ocorreu em 2015. Afinal de contas, você já teve uma desvalorização de mais de 50% da moeda durante o ano de 2015. Então, a expectativa é que, com esses dois fatores sob controle, ou seja, não tendo muito reajuste de preço de energia elétrica, de combustíveis, etc., e não tendo muita desvalorização da taxa de câmbio, você tem uma inflação menor em 2016. O que vai definir se essa inflação vai voltar para dentro da meta, que é de 6,5%, o teto da meta, ou se ela vai se manter fora, acima do teto da meta?
que vai definir são alguns fatores, como por exemplo, qual a força da indexação no Brasil? O que é indexação? É você trazer o aumento de preços do passado para o presente. Então, ano passado, a inflação foi de 10%. Quanto isso vai influenciar na inflação atual? A gente sabe que tem influência. Contratos de aluguel são reajustados pela inflação do ano passado, contratos de faculdade, escola são reajustados, várias tarifas públicas são reajustadas pela inflação do ano passado, o salário mínimo é reajustado pela inflação do ano passado. Então a economia brasileira ainda tem um grande grau de indexação e isso dificulta a queda mais acelerada das taxas, dos índices de preços. No entanto, é consensual que haverá uma desaceleração da inflação. Resta saber o quanto. A indexação é um fator, o quanto será a desvalorização cambial é outro fator, mas tem um terceiro fator, que é o quanto as expectativas do mercado financeiro influenciarão a inflação. Porque o mercado financeiro estava defendendo um aumento de juros para colocar a inflação de volta na meta. E o Banco Central decidiu que não aumentará, ao menos nesse momento, os juros, ou seja, ele decidiu que o cenário macroeconômico não necessita de aumento de juros para conter a inflação, que a própria recessão que a economia está passando será suficiente para colocar a inflação de volta no lugar. Só que o mercado financeiro não gostou dessa decisão, não confia nessa decisão e começou a aumentar suas expectativas da inflação para 2016 e 2017. Em tese, isso é apenas um chute do mercado financeiro. Ele fala, olha, vai ser 7,5% a inflação esse ano. É apenas uma expectativa. No entanto, nós sabemos que essas expectativas influenciam o reajuste de alguns preços. Não se sabe exatamente quanto, mas ela tem um impacto na inflação real. Então, esse vai ser outro teste de fogo para a economia brasileira. Qual vai ser o fator mais decisivo? É a recessão, os preços administrados mais sob controle e a menor desvalorização cambial? Ou vai ser a indexação e as expectativas do mercado financeiro. Dependendo desse balanço, você vai ter uma inflação mais próxima de 6% ou mais próxima de 7% no ano que vem. Bom, eu acho que com essas questões eu, de alguma forma, cobri tanto o cenário político, quanto o cenário internacional, quanto o cenário econômico interno. Obviamente, existem várias outras questões que nós poderíamos falar aqui de análise de conjuntura, mas eu acho que vocês agora já têm alguns elementos para promover entre vocês os debates, para iniciar os debates, construir um cenário para 2016 e orientar a sua atuação política, a sua atuação, militante a partir dessas análises. Eu agradeço o convite da Fundação de vocês aí do Rio de Janeiro e, bom debate para vocês. Obrigado.